How are you doing? E aí, galera, tudo bom? Aproveitando aqui que agora nos Estados Unidos é primavera, tá um sol lindo e a gente veio aqui fora pra brincar com a dog. Galera, o vídeo que eu vou falar hoje, pra quem curtir, pra quem gostar do vídeo, clica lá em like, né? Clica em curtir e também gostaria de convidar vocês pra se inscreverem no meu canal. Né? Dicas de inglês do tio Bruna Guzmão, porque assim, toda vez que tiver um vídeo novo, vocês vão receber um e-mail avisando: ei, tem vídeo novo, dá uma olhadinha lá. Enfim, a cachorra perdeu a bola, não tô achando onde tá. Acho que caiu ali embaixo. No problem. Tem bastante bolinha. Enfim, galera, essa semana eu aprendi uma palavra nova. Escutei umas duas pessoas falando, e pelo que eu tava conversando com os meus amigos, é algo assim que tá bem na moda aqui, que as pessoas estão usando muito, que é humongous. Quando eu escutei, minha amiga falou assim: that hot dog was humongous. Ela falando que o cachorro quente era humongous. E eu falei assim: nossa, o que, que é humongous? É uma mistura de human com mangos? Ou seja, uma mistura de humano com manga? E eles se mataram de rir, enfim. E aí depois eles não, é tipo assim, algo enorme, assim, gigantesco. Então quando você quer exagerar, falar que algo é enorme, pode ser uma quantidade de dinheiro, uma quantidade de qualquer coisa, ou o tamanho de alguma coisa, você usa humongous, que seria assim, gigantesco, né, ou imensa. Seria mais ou menos isso, mas a pronúncia é rio, né, rio. Mão, então são né, um som curto, humongous, e gus, bem curtinho, humongous, ok? Enfim, espero que vocês gostaram do vídeo e tiver alguma dúvida, só perguntar aqui. Beijo grande pra vocês. Ai, deixa eu mostrar a dog, cadê ela? Rio! Aqui a dog. Hey, Rio! Can you say hi? Hey! Ok, bye, guys!